Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. E que foi? Você não me conhece? Não sabe meu nome? Ah, se você não me conhece é porque você não é nossa criança. E quem não é nossa criança nem pode ver a nossa receitinha. Corre aqui então para se inscrever, para você ver todas as receitinhas e toda a bagunça que a gente faz aqui. Hoje a mamãe vai fazer dois mousses. Um que é de mulango, ai que eu adoro. E o outro que é de bubele, ah que eu adoro também. E ela vai fazer até um moussezinho de chima, aquele chantilly. Ai como eu adoro esse buço. É isso mesmo, amiguinhos. Hoje nós vamos ter dois mousses super deliciosos. Um vai ser de morango e o segundo vai ser de blueberry. São receitinhas super fáceis para a gente fazer para nossas bonequinhas. E para fazer essas duas receitinhas super divertidas, eu vou usar creme branco, pode ser creme de cabelo, creme de corpo, algum creme que a mamãe não esteja usando mais. E eu vou precisar também de corante alimentício na cor vermelha e na cor azul. Vou usar essa espuma de barbear aqui para fazer o chantilly por cima. Eu tenho esses dois potinhos super fofos que eu vou usar para colocar a nossa mousse. Duas colherzinhas super bonitinhas. E ela funciona de verdade. Olha que fofinha. Vou começar colocando os ingredientes aqui. Primeiro eu vou colocar um pouquinho do creme. Vamos lá. Opa, já está bom. Para misturar o corante, você não pode colocar direto ali no creme, porque senão ele dá um monte de bolinha. Então eu vou colocar primeiro um pouquinho de água aqui, nessa panelinha. E vou colocar algumas gotinhas do corante. Eu vou começar com o azul, que é o de blueberry. Uma, duas, opa, três gotinhas já está o suficiente. Agora vamos mexer bastante. Olha que cor linda que já ficou, hein? Esse mousse de blueberry vai ficar super gostosinho. Todo o líquido despejando assim. E vamos bater. Ah, a minha batedeira pifou, não quer mais funcionar. Ah, então vamos fazer sem batedeira mesmo. Ela não quer funcionar, eu vou fazer sem a batedeira. Assim vocês podem ver que também dá certo sem a batedeira. Tem que mexer bastante. Com a batedeira é um pouquinho mais fácil, né? Porque aí ela mexe sozinha. Mas assim também vai ficar super divertido. Olha que cor bonitinha que tá ficando esse mousse de blueberry. A Amandinha vai adorar. E as bonequinhas também de vocês também vão adorar. Super cremosinho. Agora é só colocar no potinho. Vou colocar todo o mousse aqui de blueberry. Tá ficando delicinha e vai ficar muito cremoso, olha só que legal. E vamos para o segundo mousse. Com a batedeira escangalhou, nós não vamos usar mais ela. Eu vou usar agora a panelinha. Vou começar com um pouquinho de água para poder dissolver todo o corante e vou pingar algumas gotinhas do meu corante vermelho, que é para fazer o de morango. Nham, nham. Acho que vai ficar super delicinha também. Mistura bem. Opa, já fiz bagunça. Ah, mas a bagunça faz parte da brincadeira, né? Agora vamos colocar um pouquinho de creme. Acho que foi muito, hein? Mas vamos lá. Vamos mexer bastante até ele ficar bem vermelhinho e bem mexidinho, bem misturadinho com o corante todo incorporado no creme. Vamos lá. Com a batedeira é mais fácil, mas também dá pra fazer na mão. E olha só como tá ficando legal, super divertido. Um vermelho bem bonitinho e super cremoso. As bonequinhas vão adorar e essa receita é super facinha de fazer. Pronto. Agora eu vou colocar no meu potinho. Vou colocar a mesma quantidade que tem aqui, pra ficar bem bonitinho e igual. Pronto. Ai, que fofo que ficou. Agora falta colocar o creme. E o creme eu vou fazer com espuma de barbear. Vamos lá, vamos balançar. E agora vamos colocar aqui o creme. Uau! Ficou super legal. Olha que divertido. É só colocar duas colheres, uma aqui e a outra aqui.
e deixar a baby saborear. A parte que eu vou saborear é que mais me interessa. Ah, eu sei, né, Amandinha? Qual você vai querer primeiro, de morango ou de blueberry? Ah, mãe, eu quero o de blueberry. Tá bom, então primeiro você vai experimentar o de blueberry. E vai dizer pra mamãe se tá gostoso, hein, Amandinha? Claro que tá, uma delícia! Vou pegar um pouquinho de blueberry lá do finzinho. Olha só, e o creme. Oh, que delícia, muito bom! Quer mais, Amandinha? É cara, manda pra cá. Então vamos pegar um pouquinho de blueberry lá do fundinho, é blocão. Ah, como eu gosto de lotar meu buço. Vamos pegar mais um pouquinho. Olha só, Amandinha. Ai, tá lindo, mamãe. Tô adorando. Ai, como é bom comer lotar buço. Mais um pouquinho, Amandinha. Mamãe, agora deixa eu pimentar meu molhango. Claro. Quem vai pimentar o de molhango é o meu outro estômago. Ai, Amandinha. Tá bom, então, né? Vamos lá, então. Experimentar o de morango. Mãe, pega meu molhanguinho. Pera aí, deixa eu tentar, então. Pronto, olha aqui, moranguinho embaixo e o chantilly em cima. Ah, mamãe, isso é muito bom, mamãe. Ah, eu também acho, Amandinha, fica uma delícia, né? Fica, mamãe, fica muito delícia. E se você quiser mesclar aqui por cima, é só fazer assim, ó, com a colherzinha, colocando lá embaixo e depois subindo. Aí o creme vai ficar todo mescladinho de branco e de vermelho, né, Amandinha? Isso mesmo, eu adoro. Manda mais pra cá, mamãe. Calma, Amandinha. Suas filhinhas em casa também são comilonas, crianças. Elas nem esperam a mamãe dar, ficam logo pedindo. Que isso, mamãe? Que absurdo. Eu não sou nem comilona. Toma, Amandinha. Mamãe! Que foi, Amandinha? Ainda não acabei de te dar, ainda vou te dar. Tenha calma. Eu sei, mas que é outra coisa. Que outra coisa? Você podia assim me dar os dois ao mesmo tempo? Ai, Amanda, só inventa marmota, né, dona Amanda? Não, mamãe, não é marmota. É que ele é chebuço. Tá bom, mas tamo aqui, então. Ai, meu Deus do céu. Agora de molanguinho, mamãe. De molanguinho. Isso que é vida, meu Deus. Comer dois murchos ao mesmo tempo, bubel e mulango. Ai, que delícia, como eu gosto, como eu gosto. Ai, uau, uau, latino, mamãe. É, Amandinha, eu acho que ele tá querendo mousse de blueberry também. Não, mamãe, cachorrinho não pode comer, né? Ah, de brincadeirinha pode, Amandinha, mas de verdade dá dor de barriga nele. Ai, então tá bom. Delícia, adorei. Ai, como é bom lotar os dois estômagos. Mas, gente, você aí que tá me joiando tanto. Amandinha, vem limpar essa boca. Mamãe, eu tava conversando com as minhas crianças, mãe. Que falta de educação. Amandinha, falta de educação é conversar com a boca cheia. Não é isso, crianças? Ah lá, elas estão dizendo que sim. Mas, mamãe, ei, você aí nesse cantinho. Você já tava rapando fora sem dar meu like, né? Não pode. Tem que dar like aqui. E um beijo pra vocês, amiguinhos. Já tive uma ideia. Pera aí, não vai embora, não. Quem ganhou o mousse de Bubel e Nacala quer ver aqui pra eu saber. Mamãe! Já sei, Amandinha. Tô preparada. Eles querem mousse? Querem, mamãe. Eles querem. Então vamos lá, hein? Toma o mousse. Gente, eu faço de laranja ou de limão. Ah, mas também de ervilha é tão bom. Ai, de mulango. Ai, de celeza. É tudo bom. Ei, mas você é de casa. Minha criança já chegou, né? Você sabia, sim, que hoje vai ter um cozinhando com a Amandinha? É isso mesmo. Eu vou fazer um papá muito gostoso. Claro que é papinha, né? Porque eu adoro papinha. Ah, mas você do outro lado não me conhece? Você nem sabe que eu sou joiuda? Ah, se você não me conhece é porque você não é minha criança. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver tudo de legal que a gente faz aqui. Ai, hoje tem papá gostoso e eu vou apresentar pra vocês a minha cobaia, quer dizer, a minha experimentadora de papinha. Ei, sou eu mesmo que acha. Sou eu que vou ser a cobaia da Amandinha. Será que o papadeiro vai estar gostoso? Eu espero que sim, porque eu só gosto de macarrãozinho. Assim, ó.
Não, criatura, hoje não tem noodles pra você nem macarrãozinho. Hoje é papinha. Eu tenho certeza que você vai adorar, porque minha receita é assim, fantástica. Mas eu também vou ter uma copilhota, quer dizer, né? Uma chefe de cozinha número 2 pra me ajudar. E vocês sabem quem é? Parece aí minha chefe. É isso mesmo, a mamãe vai me ajudar a fazer esse papá. Porque criança na cozinha sozinha não pode. Tem que ter uma mãe, o papai, a titia, a irmã, alguém adulto pra ajudar. Então vamos lá, cambada. Eu vou usar minha batedeira, porque eu quero que fique muito cremosa essa minha papinha. Agora é com vocês a minha assistente de cozinha, mamãe. Ê, mamãe, vai lá mostrar a receitinha para as crianças. Olá, amiguinhos. Essa nossa receitinha é muito divertida, gostosa para as nossas babies e facinho de fazer. Se você não tiver uma batedeira dessa aqui em casa, igual a gente tem aqui, olha, ela liga de verdade. Não tem problema, você pode misturar também com a colherzinha ou com qualquer outra coisa que você tenha aí na sua casa. Isso mesmo, mamãe, vamos começar com a papinha de ervilha. Tá certo então, Amandinha. Pra papinha de ervilha, eu vou usar esse copinho muito fofo, que é do Nemo, olha que fofinho. Eu vou colocar só um pouquinho de água. Assim, olha, pra poder diluir o nosso corante. Eu vou usar esse corante verde aqui, que é um verde folha, que parece com a ervilha. Vou pingar aqui umas 4 gotinhas. 1, 2, 3 e 4. Vou misturar para ver se já tá uma cor legal. Vamos ver. Ah, eu acho que precisa de mais 2 gotinhas para ficar com uma cor um pouquinho mais forte. 1, 2 gotinhas. Pronto. Agora eu vou mexer. Depois eu vou colocar essa aguinha bem aqui na minha batedeira. Eu vou tirar essa parte aqui para ficar um pouquinho mais fácil. Vou colocar aqui. Vou usar um pouquinho de farinha de trigo para dar uma consistência bem legal na papinha das meninas. 1 colherzinha, 2, 3 colherzinhas, eu acho que já está bom. Mas isso vai depender da quantidade de papinha que você quer fazer e também de como que você quer que ela fique, mais cremosa ou menos cremosa. Agora eu vou bater e vamos ver como vai ficar. Olha que lindo! Está ficando uma cor muito linda. Olha só que legal! As meninas vão adorar essa papinha. E eu aposto que a minha Luísa vai dizer que papinha é mais gostoso do que macarrãozinho. Porque ela adora o macarrãozinho. Vocês viram ela falando noodles, noodles. Noodles é macarrãozinho em inglês, né? Então vamos lá. Na verdade, macarrão. Noodles é macarrão. Será que já tá boa? Vamos ver. O selo já tá delicioso, mamãe! Eu também acho, Amandinha, mas ainda tem umas bolinhas, tá vendo aqui, crianças? Olha só, ainda tem uns pedacinhos de farinha, então eu vou bater um pouquinho mais. Vamos lá, batendo um pouquinho, mas pra misturar tudo bem direitinho e essa papinha de ervilha ficar bem cremosa, igual a minha Amandinha gosta. Essa receita é da minha Amandinha, foi ela que me ensinou. Vamos ver se vai dar certo no final, hein? Quem acha que vai dar certo aí de casa? Quem acha que vai dar certo, escreve aqui assim. Amandinha é uma boa cozinheira. E quem achar que não vai dar certo, escreve. Amandinha vai fazer bagunça. Vamos ver o que vocês acham, hein, crianças? Olha lá, eu acho que já está boa. Deixa eu tirar aqui essa parte para ficar mais fácil para eu ver. Olha só como é que ficou. Ficou bem legal. Ficou um pouquinho líquida. Você pode fazer um pouquinho mais durinha, mas eu prefiro assim, porque dessa forma é mais difícil de entupir o caninho das babies, porque elas têm um caninho que pode entupir, né? Então, sendo líquida, é mais fácil. Depois que elas comerem, é só dar um pouquinho de água que desce tudo pra fraldinha. Vamos lá, já tá bem batidinha. Agora eu vou colocar um pouquinho em cada pratinho. 1, 2, 3,
4 colherzinhas, 5. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5 colherzinhas. Ah, ainda sobrou bastante, então eu vou derramar um pouquinho aqui e um pouquinho aqui. Pronto, agora acabou tudinho. Tá vendo aí, Lulu, como tá bonita? Eu aposto que você vai adorar a minha papinha. Oh, eu desconfio, um dia que eu gosto mesmo de macarrãozinho. Que atulha, cala essa mataca e deixa a mamãe te dar pra você ver se você vai gostar. É verdade, Lulu, tem que experimentar o papazinho novo. Não pode comer sempre o mesmo papá. Vamos lá experimentar. Que você achou, Lulu? Me dá mais um pouquinho, mamãe vai ter certeza. Tá bom, Lulu, mais um pouquinho. E aí, agora já deu pra ter certeza? Nem tanto, mamãe, ainda só mais um pouquinho, zinho, zinho, zinho. Docinho, Lulu. E agora, o que você achou, Lulu? Ah, mamãezinha, eu posso falar a verdade? É claro, minha Lulu. Eu achei que tá assim, maravilhosa. Ah, eu sabia, Lulu. Toma mais um pouquinho. Eu agora adoro papinha de ervilha, mamãe. Me dá mais, mamãe. Mamãe. Que foi, Lulu? Da próxima vez, assim, eu posso colocar um pouquinho de macarrãozinho nudos nessa receita? Vamos pensar. Se as crianças quiserem que a gente faça uma sopa de macarrãozinho, a gente pode fazer. Ah, tomara que as crianças queiram. Que delícia, mamãe. Viu aí, lingaluda, como é gostoso? Agora é minha vez, mamãe, dá pra mim. Tá bom, Amandinha. Realmente agora é sua vez, né? Porque a Lulu já papou, agora é sua vez de papar. Que delícia, mamãe. Com a Amandinha, não precisa nem perguntar se tá bom, né, Amandinha? Claro que não, mamãe. Se é papai, é sempre bom. Ah, é verdade, né? Tem que se alimentar direitinho. Comer também sopinhas. Isso, mãe. E essa sopinha é muito boa, mãe. Sopinha verde é bom, né, mamãe? É sim, Amandinha. Tudo que é verde, assim, no pratinho... Ah, meu Deus. É bom, faz bem pra saúde. Eu adoro coisa verde. Eu adoro malheiro. Mamãe, mamãe. Que foi, Amandinha? Como ele come... Espera acabar de comer, depois você fala, Amandinha. Tá bom, mamãe. É a última, mamãe. É, Amandinha, a última colherada. Então agora a gente pode fazer uma papinha doce pra sobremesa... Mas, Amandinha, não era só uma receita? Ah, mamãe, mas eu acho que as crianças querem ver duas. Quem quer ver duas receitas, escreve aí pra eu saber. Quanto isso, mãe, dá só aquele restinho que sobrou ali na colherzinha. Tá bom, Amandinha. Vamos ver o que as crianças vão falar, hein, Amandinha? Elas vão falar que eu quero outra receita. Quer vê-lo, mamãe? Lê aí, então, Amandinha. Eu quero outra receita, outra papinha doce. Tá vendo aí, mãe? As crianças são tudo joiudo igual a mim. Então vamos lá, Amandinha. Qual vai ser a receita doce? Ah, mamãe, vai ser uma mousse bem cremosa de cereja. Ah, boa ideia. E agora nós vamos usar esse liquidificadorzinho aqui? Não vai ser mais na batedeira? Não, mamãe. Você não sabia, sim, que mousse se faz no liquidificador? Ah, eu não sabia, porque a receita é sua, Amandinha. Então vamos lá, minha assistente, vamos começar a receita. Bem, a receita de mousse da Amandinha é tirar a tampa do liquidificador. A mamãe tá tão engaixadinha hoje. Ah, Amandinha, depois disso eu vou colocar um pouco de água pra poder fazer essa mousse bem gostosa e é de cereja, né, Amandinha? É sim, mamãe, eu adoro cereja. Então, para essa mousse de cereja, eu vou usar esse corante aqui rosa. Vamos abrir aqui. E eu vou colocar algumas gotinhas aqui. Deixa eu ver quantas gotinhas. Uma. Ai, meu Deus, esse aqui tá um pouquinho difícil de sair as gotinhas, hein? Uma. Opa! Saiu bastante. Agora já tá bom. Chega porque caiu uma gotona. Ah, uma gotona! E para completar essa mousse de cereja, vai um ingrediente especial, que é farinha de trigo, não é isso, Amandinha? É, caramba, tem que colocar o trigo aí, mamãe, coloca! Então aqui eu vou colocar um pouquinho mais de colheradas, porque a mousse é um pouquinho mais durinha do que a sopinha das meninas.
Então foram 3 colherzinhas, 4. Será que já tá bom? Vamos ver. Vou colocar a tampinha e vamos bater. Será que vai ficar boa essa receita da Amandinha? Ah, eu não sei se a Amandinha é uma boa cozinheira. Aí nós vamos descobrir daqui a pouco. A sopinha de ervilha, papinha, ficou gostosa. Ai, vai ficar legal. Olha só como é que tá ficando. Prontinho. Agora eu acho que já tá bem cremosinho. Vamos ver. Ah, olha só que delícia. Eu acho que as meninas vão gostar mesmo, hein? E eu acho que a Amandinha é uma boa cozinheira. Ah, não é pra me gambar não, sabe? Mas é sim, é verdade que eu cozinho muito bem. Mamãe, vai lá, me dá. Pera aí, Amandinha, que eu vou colocar num pratinho pra você e a sua irmã comerem. Não, mamãe, no patinho não. Você não sabe, assim, que uma mestre cuca, cozinheira, chefe de cozinha, bebe a live, Amandinha, nenenzinho da mamãe. O quê, Amandinha? Lá vem você com suas marmotas. Você não sabe, assim, que tem que experimentar, assim, na boca? Como, Amandinha? Na boca? Como? Na boca, mamãe. Coloca o liquidificador aqui na minha boca, ó, e me dá... Mas, Amanda, isso é porcaria. Você tem que comer no prato, no copinho. Ah, mamãe, deixa cheio hoje. É brincadeira. Depois você lava o ficador. Ai, meu Deus. Tá bom, então. Primeiro eu vou dar pra Lulu pra ver se ela gosta. Tá bom, mamãe. Dá pra Lulu. Minha Lulu, você vai querer que a mamãe coloque no pratinho pra você ou vai querer fazer a mesma bagunça da Amandinha? Oh, mamãe, eu quero fazer a mesma bagunça da Amandinha. Ah, mas eu sabia. Aqui em casa, quando uma inventa uma bagunça, todo mundo vai junto. Tá bom, Lulu. Vamos lá, então, hein? Prepara. Muito delícia, mamãe. Eu adorei, mamãe. Você gostou, minha Lulu? Eu adorei. Não é só o macarrãozinho que é gostoso, não. É verdade, tá vendo? Tem que provar várias receitinhas porque tem muita coisa gostosa. Bem, eu só acho que agora é minha vez de me fartar. Tá bom, mãe. Deixa a mamãe te segurar aqui. Vai lá, mamãe. Manda a baixa. Dá pra mim. Ai, o que que eu não faço de bagunça pra essas minhas meninas, hein? Toma, Amandinha. Baixa o bracinho. Tá bom, mamãe? Meu Deus, que delícia! Isso que é vida! Lotando o buço! Ah, meu Deus! Eu não quero mais nada, eu não vou dar nem tapa para minhas crianças. Mamãe, me dá tudo. Não, mãe, vai te dar dor de barriga. Ai, criança, tchau. Mãe, deixa mais um pouquinho. Ai, meu Deus. Já que a Amandinha não deu tchau, criança, tchauzinho pra vocês. Um beijo. Não esqueça de deixar nosso like, hein? Pra gente saber se você gostou desse vídeo. Ah, e se você quiser mais comidinha, qual comidinha que você quer? Escreve pra gente aqui pra gente saber. Delícia.